Gente, eu fiz esse jarro, mostrei no outro vídeo anterior. Hoje eu vou pintar, comprei essas bernardazinhas aqui. É um corante, sabe? Um corante. Aí coloca nessa tinta. Essa tinta aqui não usa solvente, é a base d'água. Aí eu vou colocar no recipiente desse. No recipiente desse aqui. Esse aqui é vermelho, pode ser utilizado nesse aqui. Aqui é um jeitinho pequeno. Tem aqui. Aí então eu vou utilizar esse daqui. Coloco essa tinta branca. E vou dando a tonalidade. Colocando, né, a cor da tinta que eu quero. E vou mexendo até chegar ao ponto certo. Da cor que eu desejar. Eu uso essas luvas. É essas luvas cirúrgicas, que é pra não sujar as mãos, né? Ficar as mãos sujas. Porque eu comprei várias. Comprei muitas plantas, sabe? Muda e eu preciso desse jarro ajeitado. Terminar de pintar eles. Quando eu tiver finalizado, vou começar outro vídeo mostrando pra vocês já finalizado. É isso, gente. Se inscreve no meu canal, compartilha e dá um like.